Strike. Aí em dois dá pra gente matar tudo. Dá pra matar Trike, dá pra matar Stego, dá pra matar o Shant. Eu acho que o mais fácil é o Shant, porque a gente ataca ele na perna, quebra logo a perna dele, depois ele não tem o que fazer. Olha! Já tem Diablo sangrando ali, ó. Olha o Shant aqui embaixo, ó. Se a gente matar esse Shant é perfeito, velho. Vai pra um lado e pro outro. Ah! Vamos cercar ele, vamos cercar ele. Ele tá indo. Ele tá na água, ele não sabe pra onde vai. Se a gente matar esse Shant é perfeito aqui, velho. Outra rapa. É o Finásia. Não, tá com a perna quebrada, já era. Agora é só atacar por trás, hein? Ele só dá cabeçada, não faz mais nada. Tirou bem pouquinho. Ó, mata esse Fraudex aí, o cara tem nada a ver, velho. Não pode atacar junto com a gente, não. Mata ele, mata ele. GG. Pronto, agora acabou pra ele. Agora o gritinho da vitória. Recuperar só minha perna aqui. Perfeito, tá no lugar perfeito pra gente abater ele e fazer o ninho. Depois de meia hora que a gente foi tocando o gado aqui. Agora vamos ver a oportunidade de atacar. Não sei se ele vai gritar. Se ele gritar é a oportunidade perfeita, velho. Desce um gritinho agora. Pior que ele tá no. Na caminhada no Z. Aí. É quase usando o alt. Vai, filhão, dá só um grito aí pra espantar a gente, vai. Só um gritinho. Nunca desejei tanto escutar o grito de um trike. Agora. Você acertou? Pronto. Não, né? Não, acertou não. Primeira mordida dada com pleno sucesso. Que, então, na hora que, você, que ele gritou, eu fui, ele veio pra cima de mim, aí você fez. Cuidado aí que ele ainda é chifre. Cuidado, cuidado. Pegou não. Boa. Aqui a gente vai fazer ninho. Botar um Rex aí pra um membro do servidor. Ah, meu amigo, aí na água é perfeito, velho. Fica aí mesmo. Não acertou de novo, hein? Ah, não, acertou. Tô sangrando um pouquinho aqui. Agora, acho que ele não acertou, não. Você conseguiu acertar ele aquela hora? Acertei. Ele tomou 3 ou 4 já.
O problema é que eu tô sem estamina nenhuma, velho. Também tô. Deixa eu deitar um pouco aqui. Deitei. Espera. Entrei. Ah. Vou finalizar ele agora. De onde eu tô aqui, não vai pegar uma rabada de mim. Quer apostar? Peraí, que agora o cara virou, velho. Não, aqui é um mato fácil, tá ligado? Só pode ir, velho. Agora a oportunidade. Aí eu vou fazer assim. Aqui tá um buraco, cara. Vê, não tem nem o que fazer, ó. Não acertaram uma, né? Não acertaram uma, velho. Ah, é? Eu falei. E o filhote morreu ali, ó. Eu falei, velho. Foi que eu falei. Não vão me acertar uma. Não acertaram, véio. Quebrada, sai. Eita! Ufa. Deixa ele ir embora pra não dar. Depois dizer que foi caro. Mas... Eu contra o Caetano. Ele é Spino ou sou Rex? Ah, eu vou no Caetano, velho. O Lorde tá falando que tá matando mais fácil. Kamikaze vai ganhar. Ah, o Lorde fala aqui. Pronto. Vamos ver. Eu ia morrer com o Albert, mas acho que eu não vou morrer com o Red. No 3, hein? No 3. 1, 2, 3. Ih, eu dei errado demais. Isso foi. Esse foi o espino mais fácil que eu matei na minha vida, só digo isso. Eu rodei errado demais, eu rodei pro lado errado. Mas queria ter visto. Esse foi o espino mais fácil que eu matei na minha vida. Desculpa, tá, Kat, mas Deus, esse foi. Véio. Duvido não. Que credo. Demorou nem 30 segundos pro batalha, velho. Ele te deu só uma? Nada. Não. Eu fiquei na traseira dele e só me acertou duas. Eu rodei pro outro lado. Kamikaze é muito trabalho, você é louco, né? Ih, achei o Thorin. O cara falando em conversa com o Kamikaze é trabalho. Fudeu, achei o Thorin e o Ozzy. Eles estão online, eles não botam nem. Então. Eu não vou botar nesse babado. Eles estão de Rex, eu tô de Alberto aqui. Nossa senhora, que eu não, velho. Ligar com o Ark. Mas matou o Ark, pelo menos? Eu mordi ele, depois eu saí. Eu mordi duas vezes e eu saí dele, né? Porque o Gido Alberto é uma bosta. Eu virei a função de acertar e gostei. Só que ele acertou a ponta da minha calça. Aí ele grudou atrás de mim, quando o Gido Alberto é merda, eu não consegui virar. É ruim, é complicado, mano. Pois é, o espino mais gostosinho da face da terra. Vamos ver aqui. Eu vou ocupar. Vamos escrever. Tem que treinar um pouquinho mais com o Lorde, Kaito. Eu vou dizer a ele que o Padawan dele não tá. Ainda não dá pra Jedi, não. Vou dizer, Lorde, ó, treina melhor teus discípulos aí que. Não deu nem pro cheiro aqui.
Mas também deve ter sido o lag também. Ainda tá ruim a internet aí, cara? Discord, meu coisa de voz tá no vermelho. É, também tem isso, viu? Esse jogo faz uma diferença muito grande quando você tá com a internet ruim. Olha, o que me faz? Estegos? Ué, o Estego tá com. Com mais skins agora? Ah, é o Biel, acho que é o Esparta também. Vamos atrás pra ver. Da frente aí dá uma noção. O Sony e o Ozzy é Rexal. Precisa se levantar. Vai daí, Trilho. Aperta B, vamos ver se foi nisso. Já apertei, comi. Não, você tá comendo. Para de comer, aperta B, aperta B. Vê se eu tiver glitch. Deixa eu ver se eu tiver glitch. Ai, rodei.